Na cidade de São Paulo, em 1971, nasceu a FEPASA, Ferrovia Paulista S.A. Uma só empresa, reunindo mogiana, araraquarense, sorocabana, paulista, São Paulo e Minas. Era um imperativo do desenvolvimento. À beira do Rio Paraná, o porto da cidade paulista de Epitácio Pessoa recebe diariamente a soja, o trigo e muitos outros cereais que se destinam ao mercado interno e à exportação. Partindo de Epitácio, como de outros pontos extremos do estado, os trens da FEPASA levam a produção dos campos. A ferrovia, em 1980, quando economicamente emancipada, estará transportando 20 milhões de toneladas. Participando no plano de modernização e reequipamento da FEPASA, a indústria ferroviária de São Paulo comparece em massa. Em Osasco, como em Campinas e no bairro paulistano da Lapa, se fabricam locomotivas, carros e vagões. As fábricas nacionais, aplicando avançada tecnologia, permitem praticamente dispensar as importações de equipamentos ferroviários. Estendem-se novos caminhos. Ramal Apiaí Tronco Sul. Extensão Juquiá Cajati. Ligação Guedes Helvétia. Variante Ribeirão Preto Uberaba, no Triângulo Mineiro. Nas vias permanentes, milhares de toneladas de trilhos são substituídos. As superestruturas se renovam. A manutenção se moderniza. Fábricas localizadas em Cruzeiro, Três Rios e outras cidades fornecem à ferrovia milhares de vagões. São vagões de todos os tipos: graneleiros, gôndolas, vagões tanques, plataformas. Os carros de passageiros também são construídos em São Paulo. Os fornecedores nacionais adotam a melhor técnica aplicada no exterior. FEPASA, Ferrovia Paulista S.A., consolidando e acelerando o transporte ferroviário.